Finalmente o tão aguardado reencontro aconteceu. Zoro tirou e Sangro estão juntinhos novamente. A treta tá só começando. Hora de falarmos deste capítulo 943 de One Piece, que tiveram algumas informações extremamente interessantes. E logo no começo nós já vemos o porquê as pessoas que são ditas como os Bainha Vermelhas se importavam tanto com a morte do Yasuo, né? Porque que eles sentiram tanto a morte do Yasuo. E a gente vê ali todo mundo sendo novinho, preso, agindo como bandido, né? E ele foi a pessoa que ajudou porque ele tinha uma certa relação e uma certa amizade com o Lorde Oden. E viu como essas pessoas se preocupavam e gostavam do Lorde Oden e falou: ah, o negócio é o seguinte, eu vou ajudar vocês, mas ao invés de vocês serem apenas bandidinhos, vocês têm que ser os melhores samurais para apoiarem o Oden quando ele for o Shogun. E uma coisa que eu achei interessante é que, se você olhar nessa parte aqui, quando mostra eles bem novo e você vê o que possivelmente é a Kiku enquanto nova, aparece o Izo, né? Tipo, muito igual, com a cabelo, a expressão, o batom na cara. Me pareceu bastante, talvez será que eles têm alguma relação? Espero que sim. Mas, além disso, nós temos também aqui Denjiro e Kawamatsu. O Denjiro, se você vê tanto na silhueta quando ele aparece a primeira vez, quando nessa parte, ele tem aquele cabelinho por cima que me lembra outra pessoa. Possivelmente vocês também fizeram essa ligação lá no capítulo 937, quando o Kamazou apareceu pela primeira vez. Será que realmente Denjiro é o Kamazou disfarçado? Ou o Oda está fazendo isso apenas pra gente achar que é e na verdade não ser? Porque se você lembrar, ele fez a mesma coisa com Ashura Dold, né? Mostrou a silhueta e depois a gente viu ali que o maluco das montanhas, ladrão, a porra toda, era o Ashura Dold disfarçado. E aí nós temos agora o Kamazou, que pode ser o Denjiro. Mas ainda nessa página nós temos um pouco mais da silhueta do Kawamatsu, né? Que a gente sabe que ele é um capa. A gente vê aqui um pouco mais da silhueta dele. Eu achei interessante, eu quero realmente ver quando ele aparecer, qual vai ser a cara dele, se ele vai ter uma cara imponente ou se ele vai ter uma cara de zoeira, porque o Oda sempre faz isso, né? Ele deixa a gente imaginar que o cara vai ser foda, mas ele põe uma cara de zoeira. E pelo fato de serem bandidos que se tornaram os Bainhas Vermelhas, a gente vê que cada um ali tem um jeito de agir, tem um modo diferente, interessante, curioso, estranho. Eu imagino que o Kawamatsu vai ser uma pessoa extremamente bizarra e forte. Só espero que ele não me decepcione. E logo após esse flashback, voltamos para a morte do Yasuo, onde temos uma sucessão de fatos extremamente interessantes, que é ali o Zoro putaço com o Orochi enquanto ele está contando a sua vitória, a Otoko invadindo para dar o olhinho de sapo que vai salvar o Usopp, do tipo: epa, pera, opa, esse olho aí acho que não vai funcionar porque foi meio que a invenção da minha cabeça. Somos levemente transportados para a prisão, onde vemos o Luffy putaço com as pessoas rindo. E aí a gente tem uma explicação do porquê as pessoas estão rindo, o que são as Smiles, por que elas têm esse nome. E eu achei interessante isso, porque dava a entender que as Smiles eram realmente uma cópia perfeita, que a pessoa fez a Smile, a pessoa vai comer a Smile, a pessoa vai ganhar os poderes. E aqui nós vemos que não. Somente uma em cada 10 pessoas que comem as Smiles ganham os poderes. E o mais interessante é que, assim, quando você come uma Akuma no Mi normal, você pega os poderes na primeira mordida, depois a fruta fica inútil. No caso da Smile, não. Quando você come a fruta e ela está perfeita e você ganha os poderes, o resto da fruta ainda funciona para fazer o efeito colateral. E isso é interessante porque a gente vê que temos aqui até a explicação, né? Que são os Waiters, que estão esperando para comer as frutas, os Gifters, que são as pessoas que comeram e se tornaram extremamente poderosas com os poderes da fruta, e os Pleasures, que são as pessoas que comeram e se lascaram. Então, tecnicamente, se você for olhar ali, o pessoal de Ebisu se enquadraria nos Pleasures. Mas eu achei muita filha da putagem que foi feito com eles, porque eles passam fome e aí eles queriam comer. E aí ele falou: olha, temos essas frutas aqui que foram comidas pelas pessoas que ganharam os poderes, e se alguém der uma mordida vai ficar igual a um Pleasure. Acho que vou fazer isso com o resto dos cidadãos de Wano. Foi filha da putagem do Orochi, por isso que a cara do Zoro de puto enquanto ele tá discursando me deixou na expectativa de ver o Zoro meter na espada pelo menos uma das cabeças do Orochi. Mas eu sinceramente achava que quando explicassem a origem do nome, os efeitos colaterais das Smiles, né, que na verdade a Smile só tem esse nome por causa dos efeitos colaterais, fosse explicar também o motivo do produto que faz as Smiles se chamar Sed.
Eu não entendi, se você entendeu, se você conseguiu ler nas entrelinhas, comenta embaixo aí pra gente, é sempre bom agregar no, nos comentários, no debate, então fique à vontade e comenta aí. E aí temos a parte final, uma parte que eu achei muito interessante, porque assim, analisando ela friamente, você vê que realmente tudo que acontece com você é apenas culpa sua, você é responsável pelos seus atos. Por quê? O Orochi matou o Yasuo, ele tá puto com a Otoko, porque segundo ele, foi só porque a Otoko riu dele que ele perdeu a sua amada Komurasaki. Porém, o que a gente pode analisar do motivo do que está acontecendo com o Orochi ser culpa dele? Se ele não tivesse jogado as smiles pro pessoal de Ebisu, a Otoko não teria comido, não ficaria rindo à toa, não teria rido quando ele fez aquilo e, consequentemente, Komurasaki não teria morrido. Pelo menos ele ainda acha que ela morreu. Então, é isso. Eu achei interessante ver por esse ponto de vista. Não sei se vocês conseguiram enxergar da mesma forma que eu, mas o que eu tenho certeza que vocês conseguiram enxergar foi a última página, extremamente foda, quando o Orochi atira e aparece Zoro, Jirou e Sangoro para proteger a garota e todo mundo impressionado. Oh, Zoro Jirou, bandido procurado! Oh, Sangoro, o cara fodão! E o mais interessante é que, pelo menos assim, reparando, o Zoro ainda não está com a sua espada do Ryuma, né? A Shusui, ele ainda não recuperou a Shusui, ele está com duas espadas. Em algum momento, imagino que ele vai pegar a espada de alguma dessas pessoas, porque a gente tem várias pessoas ali com um monte de espada, ele vai pegar a espada de alguém e vai lutar. E depois que resolver isso, eu não acho que ele vai até o malucão lá pra pegar a sua espada de volta, mas que sim, o malucão vai vir com a espada do Zoro, né? Ele virá trazendo a Shusui para Zoro, porque Zoro vai se provar ser a pessoa digna de empunhar a espada de Ryuma. Mas como não podia ser diferente, os dois protegeram Otoko, mas se estranharam. E foi muito interessante, tipo, eles passam anos longe, pra gente foi anos, pra eles foram meses, no caso dias, né? Enfim, eles passam um bom tempo longe, mas quando se encontram, aí vem aquele negócio da testosterona, sabe? De um querer ser melhor que o outro. Acho interessante os dois terem essa relação, acho legal, porque como eu já disse, é sempre bom você ter uma pessoa rival que vai evoluir. Eu tenho certeza que a gente já viu isso anteriormente, que se um tiver em perigo, o outro vai ajudar, mas que quando os dois não estão em perigo, eles ficam competindo para ver quem é o melhor. Eu gosto dessa relação entre Zoro e Sanji. Bom, foi um bom capítulo, várias informações. Se eu deixei de falar de alguma coisa, comente embaixo. Peço desculpas por não poder ficar colocando imagens dos vídeos, as partes que eu gostaria de falar, porque eu já tomei strike por causa disso com a Shueisha, que detém os direitos autorais das obras como One Piece e Samurai 8, que foi a obra que me fez tomar o strike. E como eu não quero perder este canal, não vou ficar colocando imagens, mas espero que você tenha aproveitado o vídeo do mesmo modo. A gente se encontra no próximo vídeo. Beijo estralando no seu coração. Até lá. Tchau.